Johnny, diga aí, qual o seu resultado nesses 30 dias usando Tinoxidil? Eu não vou mentir pra você, Júlio, eu não acreditava de jeito nenhum. Já comprei Minox, não sei o que, jogava era fora. Já doei o produto. Mas dessa vez parece que, ó, tampou. Pelo menos as terras, tá? Passa a mão assim no tubete assim, ó. Oh, rapaz, não tinha não, pô. Irmão, o que eu quero lhe falar? O que eu quero lhe falar é o seguinte, ó. Esse produto foi desenvolvido por um canal lá de Mato Grosso do Sul. Chama Éder. Gente finíssima. É, e esse vídeo vai correr o Brasil, cara. Você entendeu? Ele vai correr o Brasil. O que é que você pode falar? Esse é um relato. Não é de um ator, de um modelo contratado, não. É de uma pessoa real. Igual a mim que usei, entendeu? Que é, exatamente. O que é que você pode dizer para as pessoas? É verdade? Acontece ou não acontece? Não, acontece. E eu realmente posso falar porque eu não acreditava. Na verdade, nunca acreditei, nunca nem usei. É tanto que minha barba não é fechada aqui porque eu não uso. Nunca fui. Ainda mais produto diariamente, aí que eu não usava mesmo. Quando eu vi o resultado aqui, eu pude ver que ainda está começando. Porque mas... tu só tem 30 dias só. Isso, faz amanhã. Faz amanhã? Faz amanhã. Peguei mais um e vou pegar o próximo, vou pegar o outro até fechar aqui. Então bora falar Trinoxidil. Ah, forte! Trinoxidil! E aí pessoal, tudo bem? Eu me chamo Genivaldo Júnior e estou aqui para falar sobre esse produto aqui, ó. O Trinoxidil da Spartan Formin. Eu estou utilizando esse produto há aproximadamente 4 meses. Eu adquiri ele para o crescimento de barba. Eu tinha muitas falhas na barba e eu já havia utilizado outros produtos e nunca tive resultado. E em 4 meses eu tive um resultado muito bacana, a qualidade dos pelos melhorou muito, cobriu a maioria das falhas, esse lado da barba que fechou, que era uma vontade que eu tinha, e eu tenho sentido muito resultado. Eu assim recomendo mesmo para quem tem vontade de melhorar a barba, combater a queda de cabelo, sobrancelha. É um produto muito bacana. É o Trinoxidil da Spartan. Então, se você aí na sua cidade ou aonde você estiver, você encontrar esse produto, pode adquirir, porque pelo menos para mim foi muito bacana, deu muito resultado. Um abraço. Oi gente, meu nome é Tainara, hoje eu vim contar pra vocês um pouquinho da minha experiência que eu tive com esse produto aqui, ó, Trinoxidil da Spartan Formin. Gente, antes eu tinha muita falha, tanto na sobrancelha, que era rala, fina, minguadinha, quanto aqui, ó, como eu usava muito secador chapinha, esses pelinhos, esses cabelinhos aqui, sempre caíam, sempre quebravam. Gente, olha aqui, ó, tudo fio, tá vendo? Tudo fio novo, com poucos meses de uso. Olha a minha sobrancelha. Olha, isso tudo é pelo, gente. Dá pra ver que é pelo, ó. Ó, tudo isso graças ao uso do produto da Trinoxidil da Spartan Formin. E ele serve pra todo tipo de crescimento de pelo. Pra homem, pra mulher, calvície, os meninos que quer ter a barba cheia, a barba robusta, que tem aquelas falhas... que fala assim, ah, como que eu vou ter uma barba? Meu sonho é ter uma barba. Gente, Trinoxidil, eu super recomendo. Esse produto aqui, gente, é milagroso. Quanto tempo usando o Trinoxidil? Fala pra mim aí. Vai fazer 3 meses. 3 meses. O que é que o povo tá fazendo com você aqui? Não tá dando sossego por quê? Pra ver se tá verdade. Ei, o negócio agora é o quê? Você aprova o negócio? Aprovado. Tá aprovado? Então tá, beleza. Então... Mas eu tinha muito problema com barba. Eu só tinha nessa região aqui, ó. E eu agora comecei a usar e ela tá fazendo muito efeito. Já faz um tempo que eu tenho usado. Então eu tô muito contente. Eu queria apresentar isso pra vocês, ó. Trinoxidil. É, pra quem aí, ó, tem a intenção de fazer a barba crescer, pra ficar num legal, né? E também quem tem problema de queda, funciona também. Então não esquece, galera, ó. Trinoxidil. Se outros não deu o resultado, esse pode ter certeza que vai fazer. Beleza? Olha... Para quem já me conhece, beleza. Para quem não conhece, Júlio, eu vou falar um pouco sobre o Trinoxidil, tá certo? No dia 2 de novembro, que amanhã vai fazer um mês, eu raspei minha cabeça completamente. Por quê? Porque a gente vinha fazendo um trabalho e as pessoas falando que por fora que eu tinha era peruca. Eu fui lá e raspei a cabeça. Muitos dos meus parceiros falaram, rapaz, você é louco, é? Como é que você vai vender um produto para aquecer cabelo com a cabeça raspada? Pronto, eu venho aqui hoje
praticamente 30 dias depois, né? Amanhã faz 30 dias, para mostrar o resultado de como está a minha cabeça. Então vou postar o vídeo, vou mostrar a foto do cabelo já aqui também nesse vídeo, tá bom? Igual você está achando, mostra aqui a parte superior do cabelo. Olha só como o cabelo está crescendo e fechando completamente. Em uma velocidade que só tinha quando eu era mais novo. Então, daqui a mais 30 dias vocês vão ver, vão poder reparar que a evolução do cabelo está em um processo acelerado. Isso por quê? Porque o trinoxidil, ele vasodilata o couro cabeludo e leva a vitamina até a raiz do cabelo. Então, o pantenóide está trabalhando aqui. Então, gente, você que quer ter uma mudança de vida, o trinoxidil é um excelente produto, entendeu? Na verdade, é o único produto do mercado com essa finalidade que realmente dá resultado, beleza? Olá, pessoal! Me chamo Rosana Minossi, sou terapeuta em recuperação capilar, atendo na cidade de Rio Claro. Eu sou Rosa, cabeleireira, instrutora, atendo na cidade de Cosmópolis. E juntos vamos trabalhar numa parceria, divulgando um produto maravilhoso como o Trinoxidil. Acabaram de chegar nossos produtos, estamos super satisfeitas e vamos trabalhar bem bacana nessa marca maravilhosa que chegou para fazer a diferença. Exatamente. Olha, gente, crescimento de cabelo, crescimento de sobrancelha e desenvolvimento de barba, tá? Acreditem que tá um arraso, tá bom? Confia, né? Sim. Boa noite, galera. Passando aqui para falar um pouquinho para vocês. Eu sofri de queda de cabelo, aquela famosa entrada, pessoal. E usei vários produtos, mas nenhum resolveu meus problemas. Aí um amigo me indicou Trinoxidil, pessoal. Esse é o único até hoje que eu usei que resolveu a minha calvície. Ó, guarda esse nome, Trinoxidil. Esse você pode comprar, que esse realmente é bom. Além de ter resolvido meu problema de calvície, de queda de cabelo, esse Trinoxidil tá me fazendo ter barba, que é um sonho que eu sempre tive. Viu, pessoal? Ó, fica a dica para vocês aí que quer ter barba, que tem queda de cabelo, que tem calvície, Trinoxidil, pessoal, esse sim dá resultado. É o único até hoje que eu achei no mercado. Beleza? Guarda aí, pessoal. Trinoxidil. Tudo bom, galera? Meu nome é Gleison Bruno, sou de Naviraí, MS, e estou aqui para fazer um agradecimento para a galera da Sparta Formen. Há 3 meses estou usando o produto Trinoxidil e tem feito uma diferença muito grande. No meus cabelos, na barba, eu tinha barba bastante falhada e hoje, como pode ver, está completamente preenchida, volumosa, e a parte do cabelo também está preenchendo toda essa parte da frente. Eu tinha bastante falhas, umas entradas bem grandes, e desde já muito obrigado a galera, e quem quiser fazer uso de um produto diferenciado pode ter certeza que o Trinoxidil vai fazer diferença na sua vida. Muito obrigado, desde já agradeço aí a galera da Sparta Formen.